Fala aí pessoal, beleza? Sejam bem-vindos a mais um vídeo para vocês, vídeo de Point Blank, galera, vídeo de novo e dessa vez que é um vídeo mostrando meu inventário, e mostrando a minha conta atualizada A galera sempre pede para mim mostrar a minha conta, meus itens, é, minhas armas aí no game E galera, nesse vídeo aqui vocês vão comentar é, quanto que vale a minha conta Depois de vocês verem os meus itens, vocês vão comentar quanto que vale a minha conta Quanto você que pagaria na, na minha conta E também você comenta quanto que você acha que vale a sua conta E que patente você é e quais itens, quais itens principais você tem, galera então é basicamente isso. Esse vídeo eu vou mostrar a minha conta. Você vai falar quanto que você acha que vale a minha conta. Eu também eu acho que eu vou falar quanto que vale a minha conta mais ou menos. Mas eu não sei quanto que vale. Eu não estou jogando muito nessa conta porque ela tá parada. Porque tem vários itens no inventário e não tá dando mais para adicionar nenhum item. Então como eu não quero ficar gastando os itens nessa conta, eu tô colocando na outra conta lá que é a conta que eu, de hoje, arrumo uma major, né, que eu tô jogando mais nela Mas, na verdade, eu não, não tô jogando muito PB ultimamente eu tô, vocês, vocês notaram, né, que o canal tá bem parado de vídeo Porque eu tô um pouco desanimado com o YouTube com o PB E... basicamente é isso, clã Mas eu vou fazer esse vídeo aqui mostrando a minha conta pra vocês E... vamos lá, clã Esse aqui é meu inventário Vamos começar aqui com as armas Armas... vamos começar com os rifles Esse aqui é os rifles que eu tenho, ó tenho todos esses rifos aqui. Isso aqui são... Eu tenho essa AUG que está ativada por 15 dias ainda. Tenho esses rifles aqui que são os rifles de gold, né? Os de cima de gold. E vamos descendo. E aqui a gente chega na minha coleção de AUG. quem não sabe, eu, eu, eu sempre colecionei AUG. Eu sempre gostei de colecionar AUG. E eu não gosto muito de, de ativar essas AUG de skin, mano. Eu sempre... Eu não sei, velho. Eu não sei porquê, mano. Mas eu gosto de colecionar AUG porque eu acho que é uma arma muito da hora. Cara, é uma arma que eu é mais curto no PB. Então eu gosto de colecionar as skins de, da AUG... E eu sempre ativo a skin que é a skin algie G que eu jogo com ela. E as outras eu vou guardando, né? As outras skins da, da algie Então vamos aqui, ó. Essa aqui é minhas minha Eu tenho várias Eu tenho uma Alien, Bash, a Black, a Bloody, a BR. Quase todas. Quase todas. A maioria são 30 dias. Tem umas que são por 7, outras que são menos. Mas a maioria você vai achar de 30 dias, ó. Tem essa aqui de 30. Essa daqui é 33. Essa daqui é 40. Essa daqui é 14. Essa daqui é 6. Ó. Aí vamos descendo aqui. Tem a especial de aniversário é, 7 dias, 33 dias cangaceiro. Essa daqui 7, essa daqui 7, essa daqui 3. Cara, essa aqui é a caixa compida que eu abri que veio um AUG de 3 dias, mano. Que merda! velho. É, essa aqui é algo de Valentine, 1 um dia, 7 dias, 12 dias, 3 dias. Não, a maioria tá com menos dia, velho. Eu achei que eu tinha, eu achei que eu tinha mais dias de AUG, velho. Tem pouco dia de AUG, mano. 7 dias, 9 dias, 7 dias, 3 dias. Ó, essa daqui 30 dias Ó, essa daqui GSL, 90 dias de GSL, mano Essa daqui tem muito, em dia pra caralho Essa daqui 22 dias Ó, essa daqui algo... Ah, é o PBC 2013, cara É 2012, se eu não estiver enganado, mano 30 dias Essa daqui 30 dias de lã, Essa daqui LeBaran 7 dias Essa daqui 7 dias também Essa daqui 30, 30 14, meter essa daqui 92 dias, cara, outra AUG de 90 dias Que é a AUG 2014 Essa daqui de 7 Essa daqui de 10 dias Ó, tem essa daqui de 30 também, a pirata 18, 30 7, 7, 7 Cara, eu tenho muita AUG, né, mano Agora que eu percebi mesmo que eu tenho muita AUG 30 dias, 30, ó, 30, 30, 30 30, 30, 7 Essa daqui é, é, é bem AUG Zebra, mano Tiger Deluxe, parece uma AUG Zebra Aí vamos pra. Ó, tem essa aqui também de 7. Tem 150 dias de famas. PB, PBWC 2017. Que foi quando eu abri aquela caixa. Que só veio essa famas, mano. Veio 150 dias de famas. E aqui a gente tá acabando aqui nosso inventário de rifles. Acabando aqui e acabou nosso inventário de rifles, beleza? Temos aí várias auges. Muitas auges, muita AUG mesmo. Vamos pro sub. Que eu acho que sub eu tenho bastante também. Sub nesse inventário. Tenho aqui ativado a minha P90MCD. Que eu tava jogando com ela. Tem o AOA também ativado. Aí aqui a gente começa no nossa... Cara, eu tenho muita crise também, cara. Crise, eu tenho muita crise, velho. Aqui, essa daqui é a crise mais rara que eu tenho do jogo. Que eu tenho desde 2013 até 2012. Eu não lembro qual é esse PBC, mas essa crise aqui tá guardada desde PBC 2012. Tem essa mini-uso aqui, 33 dias. Aí a gente vai passando que a, a gente tem muita crise, velho. E, a, e as... Agora, ah, cara, as, eu acho que é as crises... Que são mais 30 dias, ó. Tem muita crise de 30 dias, mano. 30 dias, 30, 40 dias, 30. A gente vai descendo aqui que tem muita crise aí, ó. Vocês podem ver. 73 dias de crise. 6 dias. 93 dias de crise de ódios, cara. Que tá porra. É, crise SV, né. Essa crise aqui que é aquela crise com silenciador. 22 dias. Essa daqui 30 dias. A GSL com silenciador. Essa daqui é a Obsidian. A Versus LAN. A ah, um game 30 dias. A ah, PB 2016 14, essa daqui 30, essa daqui 30, essa daqui é linda, né, cara? Esse, esse PBIC 2015, mano, essa pack PBC 2015 é muito bonito, velho, bonito pra caralho. PBC 2017 30 40 30. Cara, quem quiser jogar de Cristo conta aí GG, né, mano? <laughs> e aqui a gente vai descendo pra essas subzinhas aqui também, ó, tem essa daqui. Essa aqui é mais de evento, né? Essa aqui é a 34 dias da MP9. Aí agora desce aqui, começa ó, a zoar aqui, a zoar do capeta 2 dias dessa, 7 dessa, 30 dessa, 30 dessa, 30 dessa Agora vamos descer pra P90, acho que P90 não tem muito, velho, tem um poucos P90 Essa daqui é 32 dias, 22, 3, 1 Vamos descendo aqui, ó, 30, essa aqui é bonita pra pôr também, cara, Skelecton é A gente vai descendo aqui pras P90, 69 dias dessa, ó, Dark Steel 90 dias da P90 Gold, bala infinita 30 dias dessa, 150 da MCS, mano. Carai, cuzão. Nem eu sabia que tinha isso tudo de dia da MCS, mano. Normal. 150 dias da MCS, é louco. Beleza, clã. Acabamos aqui as subs. Agora vamos pra snipers, Sniper, Snape, eu acho que não tenho tantas snipers assim também, cara. Tem uns 60 dias ainda da a GSL 2017. Que eu tinha ganhado 90 dias dela, se eu não estiver enganado. Temos aqui 20 dias da Piretis, 910 unidades da L11A1. Cara, essa essa L11A1, pra quem não sabe, mano, ela era bugada na minha conta, velho. Eu tinha mais de 500 mil L11A1 na minha conta, mano. Só que aí eu fiz um vídeo, né, e eu mostrei nesse vídeo, para eu mostrei no vídeo lá, que mostra no meu inventário, eu mostrei se a L11 estava bugada e acho que alguém foi lá e arrumou a minha L11 e colocou 1.000 unidades. <laughs> que ela tava sem, ela tava 500 e poucas mil L11, mano, era L11 pra caralho aqui temos a PSG, madeirão, é né? madeirão, é, madeirão é raro, né, cara, madeirão, só quem os mitos tem. Temos a Cangaceiro ainda. Temos aqui a Valentine, a, a Tech MG, temos aqui a She Tech PBC 2017, 90 dias, 30 dias da serpente, 30 dias da Silent Side, tag de luz 30 dias também. Temos a Dragon 9, que é de evento, né, cara? De evento um dia. Esse aqui é 30 dias, Russian Deluxe. Aqui também a Rússia normal: 30 dias, 7 42 dias de L11. 6 dias, doping: 1 dia, 4 dias, 30 dias dessa 63 dias da L11A1G. 2 dessa 60 dias da Tacticalit PBC 2017. 3 dias dessa 30 dessa. E acabamos aqui a Sniper. Sniper também tem um bastante. Velho, aqui é rambão, né, cara? A MG é, é Machine, Machine Gun, que é rambão. As armas do Rambão E vamos para 12, clã 12, temos aqui Essas 12 de Gold aqui Essas aqui de 30 dias 2 dias de Geoges Que é de evento 60 dias de Kel-Tec Que eu não curti nada Dessa Snipe, que é o... snipe Dessa 12 de Kel-Tec Temos a 12 que gira 40 6, 90, 90 Eita porra não, 2 de 90 30 51 33 e, cento, caraca, velho, olha 156 dias dessa, velho, que eu nem sabia que eu tinha também. Isso tudo de dias aqui. 150 dias, 152 dias da Spice 15, mano. Beleza, clã. Vamos, terminamos aqui as armas, né? Vamos pra secundária, velho. O vídeo vai ficar um pouquinho grande, mas achei que ia ficar tão curto o vídeo aqui, ó. Temos 500 dias, 500 unidades da Tiger normal. Temos seis dessa. Temos K5, né? K5 padrão, né? 180 dias de Python G. 60 dias de Newborn, 1 um dia de Rose, 8 dias dessa, 30 de Tiger Deluxe, Glock G, 97 dias de Glock G, mano. Caralho, cuzão, você é louco, muito dia de Glock G. Temos essas Cris aqui, Cris Vectors, aqui ó, temos 2 Cris Vectors 30 dias, 3 Cris Vectors 30 dias. E esse Mesh Hero é bonito pra caralho também, cara. Esse Mesh Hero. Temos a MK, temos esse daqui também, 4 dias, 7 dias. Temos a Scorpion 2 dias. Temos essa PBDC 2015, cara. 60 dias, que é bonito pra pôr também. E acabamos com a Scorpion VZ 100 dias de Scorpion VZ, velho. Quem quiser fazer o mal aí, ó. Se eu quiser fazer o mal, ativo isso aqui é GG, né, clã? Vamos de arma branca. Arma branca, eu acho que eu tenho um pouquinho de arma branca, velho. Não tenho muita. Vamos aqui ver, ó. Tem 40 dias dessas, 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 dessas. Eu não tenho muitas armas branca porque eu sempre ativo a arma branca, sempre deixa ativada, né? Granadas, temos essas granadinhas aqui. Deixa eu ver se tem algum destaque aqui. Não tem nenhum destaque. Tudo padrão normal. Beleza. Arma especial, não temos arma especial. personagem, clã, temos 800 desse, 600, 600 desse, é? 600 do CT. Temos esse daqui não ativado de 24 horas. Temos 5 dias. Desse ainda, 30 desse. A gente não tá no personagem normal, tá aqui ó. Avançado: 30 desse, 30 desse, 5 desse, 2 desse, 30 desse, 30 desse, 22 desse. E máscara, a gente agora. Máscara tem tenho máscara pra caralho. Moleque, é muita máscara. Véio. Eu nunca, eu nunca, raramente tive máscara. Né? Então a gente tem uma, muita máscara aqui. Nosso inventário tem bastante máscaras. E, galera, basicamente isso. Os itens que eu tenho, os itens padrão mesmo, que eu sempre recebo aí, tem bastante item também. O vídeo tá ficando um pouquinho longo, eu não quero que o vídeo fique longo. Não vai demorar pra upar. Então essa aqui é a minha conta, galera. A conta bem, conta principal aí. Eu vou excluir vários itens que eu não estou utilizando também para mim inserir mais itens nela, para ela ficar uma conta mais bolada, mente. O cara perguntou hoje vai gravar? eu gravar, tô gravando já, mano, tô gravando vida vídeo da minha conta. Então é isso, minha conta atualizada aí, vocês comentam aí, vocês comentem aí quanto que você acha que vale, quanto você acha que, que se você tivesse grana, quanto você pagaria na minha conta. Estou é, recebendo ofertas inbox no meu Facebook, é, da minha conta, Brinks, ou pode ser verdade, não sei, né, sei, sei que sabe, galera. Se você quiser mandar sua oferta no meu Facebook aí pra minha conta estamos abertos aí então é isso cara aperta o curtir o vídeo aí do meu inventário da minha conta é nós Tamo junto valeu falou um abraço até o próximo vídeo e fui clã é nós caralho.